E aí, domínio próprio, palavra comum para você? Quando as pessoas falam de domínio próprio, lembram de você? Alguém já te disse assim: nossa, como que você tem equilíbrio emocional? Como que você tem equilíbrio nas coisas? Alguém já falou assim: você é uma referência. Você consegue lidar com as situações adversas com muita sabedoria, com muita inteligência, com muita tranquilidade. Ou será que nunca falaram nada disso para você? Ao contrário, você já ouviu várias vezes as pessoas dizendo assim: calma, você é estressado, hein? Nossa, fica nervoso fácil, hein? Nossa, teu pavio é curto. Como você se avalia e como as pessoas te avaliam? Há uma inconsistência entre o que você pensa sobre você e o que as pessoas dizem? Vamos falar um pouco sobre isso hoje? Vai ser muito importante esse bate-papo. Por ora, se inscreve no canal, copia aí o link desse vídeo, manda para os seus amigos todos e faz um comentário do que você está achando do vídeo aí. Se gostar do vídeo, me dá um like. Isso ajuda para que o vídeo seja visto por mais pessoas. Hoje, eu quero ler com você Provérbios 25, 28, que diz assim: como a cidade com seus muros derrubados, assim é quem não sabe dominar-se. Como a cidade com seus muros derrubados, assim é quem não sabe dominar-se. Então, vamos ter que falar um pouquinho de história. Quando a gente vai pela Europa, quando a gente sai aí pelo mundo, a gente percebe que a maior parte das cidades do passado, elas eram protegidas por muros. Você vai na Palestina, você vê a mesma coisa. Você vai no Oriente, você vê a mesma coisa. Muitas cidades protegidas por muros. Por quê? Porque senão os inimigos entrariam na cidade, tomariam a riqueza, levariam a comida, roubariam a água, matariam pessoas, estuprariam mulheres, escravizariam os jovens. Enfim, os muros se faziam a proteção fundamental. Não é uma época de mísseis, não é uma época de bombas poderosas, é uma época um pouco mais tranquila para se proteger. Hoje viria uma bomba, explodiria a cidade inteira facilmente. Mas naquela época não. Se os muros fossem parrudos, fossem fortes, dificilmente eles seriam derrubados com flechas, ou com fogo, ou com qualquer outra tentativa. É claro que se eles conseguissem forçar o muro por muito tempo, o muro acabaria caindo, como já aconteceu em vários casos. E o caso mais emblemático foi o do milagre do Senhor, quando os muros de Jericó foram derribados numa estratégia que Deus deu ao seu servo Josué. Pois bem, quando os muros caíam, o inimigo conseguia derrubar, ou colocava fogo, pegava fogo demais, ou jogava bolas de pedra, ou bolas de fogo, e conseguia de alguma maneira derrubar, ou conseguia vir com toras, vários homens carregando as toras e batendo nas partes vulneráveis da cidade, assim derrubando os muros ou derrubando as portas. Quando isso acontecia, naquele momento tinha um problema. Qual era o problema? O inimigo ia invadir a cidade. E quando o inimigo invadia a cidade, não tinha lei, não tinha regra. Ele fazia o que ele quisesse. Ele matava quem quisesse, ele roubava tudo o que quisesse, ele não tinha respeito por senhora, por senhor, por criança, por mulher grávida. Não. Era uma situação terrível. A cidade ficava vulnerável. Os soldados de dentro da cidade, os homens da cidade, entrariam em luta corporal e muitas vezes morriam. E suas mulheres viam seus maridos mortos e agora iriam ser exploradas, iriam ser roubadas pelo invasor. Era uma coisa terrível. Agora, olha o que o livro de Provérbios vai dizer: como a cidade sem muros, com seus muros derrubados, assim é quem não sabe dominar-se. Ou seja, esse texto está dizendo que você é como uma cidade.
Você tem vida. Você tem o ir, o vir, o produzir. Você gera riqueza, você gera relacionamentos. As pessoas têm contatos, as pessoas têm amizades, as famílias frutificam, as famílias crescem. Ou seja, você é uma cidade, você produz vida, você produz relacionamentos, produz riqueza, produz competência, produz conquista. Você é uma cidade, você tem o poder de produzir coisas como uma cidade produz. Aí ele diz: no entanto, se os seus muros estão derrubados, se você é uma cidade de muros derrubados, você está frito. E ele diz: sabe quando teus muros estão derrubados? Quando você não sabe dominar-se. Quando você perde o seu equilíbrio, o seu ajuste emocional. Quando você destempera fácil. Quando você não sabe ouvir para depois falar. Quando você grita. E porque você grita, ninguém mais quer te falar nada. Porque ninguém está a fim de ouvir grito. Então você pode estar indo para o caminho da morte, que ninguém vai falar nada. Vão deixar você morrer. Por quê? Porque você não aceita ouvir nada. Você se basta, você bate no peito e fala: eu sei das coisas. Então ninguém vai falar nada contigo. Esse texto dizendo que quando você não sabe se dominar, quando você não tem uma forma de tratamento com as situações de pressão, as situações de angústia, as situações de provocação com inteligência, você perde muito. Eu já passei por situações que a pessoa foi deselegante, a pessoa não foi agradável, mas eu tinha que resolver um problema naquele setor, onde aquela pessoa mal educada prestava serviço. Então o que que eu vou fazer? Eu vou repudiar a pessoa, falar um monte para ela, chamar o chefe dela. Ela vai pegar meu processo e vai jogar lá no final da fila. Infelizmente, no Brasil nós temos essas maldades do serviço público, principalmente. Então, o que eu vou fazer? Eu tenho que ter habilidade. Eu tenho que saber me conectar com essa pessoa. Eu tenho que saber ser gentil com ela. Eu tenho que saber lidar com a afronta dela sem perder a minha paz. Posso até confrontá-la, mas confrontá-la com ética, com inteligência. Senão, eu vou virar uma cidade sem muro, meu. Eu vou perder o que eu preciso, vou perder uma coisa que para mim é importante. Quantos casamentos acabando, por quê? Porque as pessoas são destemperadas, fala pelos cotovelos, fala sem pensar. Quantos pais que mandaram o filho para fora de casa? Vai embora, não aguento mais você não. Um pai e uma mãe choram todo dia, mas fizeram, por quê? Porque não aguentava a afronta. Não aguentava o filho botar dedo na cara de pai, de mãe, xingando, falando alto, dizendo um monte de coisa. Chega uma hora que cansa. Chega uma hora que cansa. Quantas pessoas excelentes no trabalho, mas por qualquer coisa são destemperadas, falam de forma grosseira. Aí a pessoa fala: você é um excelente funcionário. Se você fosse só médico, engenheiro, pedreiro, manicure aqui, estava tudo bem. Mas você é uma bomba relógio que explode a qualquer momento. Então, querido, estou te demitindo, estou te promovendo para o mercado de trabalho. Você precisa ter tempero na vida. Agora, e na igreja? Quantas pessoas maravilhosas no que fazem, maravilhosas quando estão de bem com a vida, mas qualquer detalhezinho, elas saem do sério, elas saem da alegria, elas saem do seu estado emocional normal e elas entram numa forma de se demonstrar totalmente agressiva. E aí fica difícil trabalhar com gente assim. Você é destemperado? Ah, é meu jeito. Seu jeito. Seu jeito está acabando com você. E pode acabar com coisas lindas na sua vida. Muda seu jeito enquanto é tempo. Deus te abençoe.